Fernando Haddad nasceu no dia do aniversário de São Paulo, 25 de janeiro. E como a cidade, é um batalhador. Adolescente, trabalhou com o pai, lojista, na 25 de março. Jovem, casou-se com Ana Estela, com quem tem dois filhos. Formou-se em Direito, Economia e Filosofia e foi professor da USP. O governo Lula tornou-se o melhor ministro da educação que o Brasil já teve. Ele criou o ProUni e o novo Enem. Deu um novo impulso ao transporte escolar, às creches e à educação em tempo integral. E com o Pronatec, fortaleceu o ensino técnico. Por tudo isso, Haddad abriu um novo horizonte para milhões de brasileiros e ajudou a construir um país melhor.